Então bora lá, rapaziada, que hoje teremos um novo desafio no mundo de Ben 10. E é um desafio terrível, cara. Eu diria que é terrível. Você sabe por que é terrível, né, Rajix? Mano, eu já vi ali um dispenser e só os Omnitrix monstros, tá? Então, rapaziada, hoje é tipo um não escolha o Carnitrix errado, mas não tem essa, porque todos os Carnitrix é errado. E assim, aqui nesse ejetor, né, tem vários e vários Carnitrix. E quem fazer 5 pontos primeiro, tirando o PVP com o Carnitrix, é o grande vencedor, meu mano Raio. Ô, Crazy, vou dar uma de nerd aqui. E o Carnitrix definitivo não era pra ser errado, né, mano? Ele é definitivo, ele é todo errado, ele é todo certo, mano. Não, mano, ele é errado, é o Carnitrix. Ué, mas ele é definitivo. Só porque ele é definitivo, ele deixa... Então, bom, se eu criar... Tá, galera, eu não vou falar, senão eu vou falar merda, mas beleza, beleza. Mas você sabe o que não é merda, né, o Rajinx, antes de tudo, mas, né? Eu tô ligado, mano. Galera, o que não é essa palavra feia que eu não vou repetir mais uma vez é o seu like. Então, se você tá assistindo o vídeo até agora e não deixou o like, deixa o like que ajuda muito o crescimento do canal. Sem mais enrolações, meu mano Raio, você quer ser o primeiro a pegar o Carnitrix ou seja? Mano, eu vou ser o primeiro, mas eu vou dizer uma coisa. Quem não deixou o like, mano, vai ter que... Vai mijar na cama na hora que dormir, velho. Tirei aqui e... Ah, não. Nossa, você viu a mimosa que me deu a sorte e toma. Nossa! Super Carnitrix, mano. E você? Mano, eu peguei o Carnitrix, Shaquetrix, mano. Pô, calma aí que ele já vai estar vindo pra cima de mim, né? Beleza, ah, já que você pegou esse, calma aí. Tá tranquilo. Aí, tô pronto aí, meu rei. Não, então pera aí, mano, que agora eu tô pronto, mano. Você vai chamar todos? Tá valendo? Lógico. Tá, eu tenho que derrotar você, né? Uhum. Pera aí. Vem. Pera aí. Cadê eu? Eu tô te vendo ali. Tô te vendo. Você tá pegando fogo, mano, aí, seu miserável. Não, pode. Calma aí. Ai. Você é muito rápido, mas aí tira seus aliens. Ufa, derrotei o Carnitrix, cara. É, se bem que todos são Carnitrix, mas olha aqui, ó. Fiquei gigante, meu mano. Toma. Meu Deus, Crazy. Eu agora entendi porque é Carnitrix, mano. Olha o que você fez aqui com o mapa, mano. Eu tô do tamanho do Santos, cara. 1-0 pro mano Crazy. Um pontinho aqui. Ai, gente, fazia tempo que você não aparecia no canal e fazia. Tipo, não que fazia tempo, né? Fazia tempo que você não aparecia, mas os tempos não mudou, cara. Não. Você tava com saudade de mim, mas como sempre, você vai ganhar primeiro e eu vou ganhar 5 seguintes. Cara, se você ganhar 5 seguintes, eu vou correr na rua de cueca, velho. Ô, Crazy, você sabe, né? A última vez que, que eu participei aqui foi 5-1 pra mim. Não, né? Tá bom. 5 seguintes, galera, eu saio correndo na rua de cueca. Não tô zoando, mano. Não, não tô zoando. Eu já vou até pegar aqui que eu vou fazer um ponto agora, ó. Toma. Não, deixa eu pegar aqui também. Ah, não. Qual você pegou? Não, qual você pegou? Ah, não. O mesmo? De novo? Hackearam eu. Ô, quer escolher um alien pra batalhar entre si? É o alien que ganha a vence ou você prefere invocar todos e pé em marcha? Todo mundo e pé em marcha. Todo mundo e pé em marcha? Aham. Uhum. Demorou, então, já que é todo mundo e pé em marcha. Já. Calma aí, já que é todo mundo e pé em marcha. Tá valendo aí, Rajinx. Fora de pá, mano, já tô aqui. Nossa senhora. Cadê você? Eu tô aqui perto de você, mano. É o meio que eu tô tentando te procurar. Nossa, a gente é muito rápido, mano. Nossa, pior que sim, velho. Foi você? Não, tô pegando fogo aqui. Oi, eu tô com pouca vida, não vou mentir, mano. Cadê você? Eu tô aqui com pouquíssima vida, não vou mentir. Mano, vamos em cima, rapaziadinha. Calma, rapaziadinha. Vamos, Alice, vamos. Cara, para de correr. Eu tô com pouca vida. Vamos, time. Ai, mano, eu acho que eu vou sair de cima desse alien só pra gente bater, mano. Saiu, eu vou sair também. Você saiu, eu vou sair também. Toma. Moleque, eu venci. Nossa, por pouco, mano. Aí, Rajik, eu já não vou fazer o vídeo, hein, mano. Por pouco, moleque. Você viu que, tipo, foi você e logo em seguida foi eu? Mano, eu nem vi que você morreu, cara. Cara, foi, tipo, literalmente em seguida. Eu tava um tapa, velho. Mas 2-0 para o mano. Snikrass é time 1-1. Toma. Ah, tira aí, então, mano. Nossa. O Crazy meio calvo, mano. Ah, não. O que você pegou? Ele tem que ser normal. O normal? Ou uma pergunta, vale Alien X ou não vale? Não, porque senão eu vou ganhar, né? Então, já que não vale Alien X, 4 Hernomossauro. Toma. É assim, então, né? Eu poderia ir de Atômico X, mano. Mano, se eu não me engano, tem um alien que eu posso talvez aguentar, mano. Que é isso? Ah, eu sabia. Vai, quando você fala já, Jinx. Toma, preparando. 1, 2, 3 e já. Vem lá. Vem cá, Crazy, vem. Toma. Que deu isso, dano? Cara, tá ficando de longe, é. É assim, então. Lógico, você tem uma espadinha de Dima mão roubada. Deu um de dano só, mano. Deu um de dano só. Um de dano só? Uhum, vem cá, vem cá. Calma aí. Crazy. Então toma, então, já que você quer porrada. Já que você quer porrada. Já que você quer porrada. Dá, mas você já tirou uma hotbar, vai tirar a segunda. Tirou a segunda. Nossa, você dá muito mais dano que eu. Ai, toma. Ih! Calma aí. Toma. Toma. Ih, você tá fazendo aqui? Você tá achando que é Sky Ross, moleque? Fazer umas pontezinhas assim? Ai. Calma aí. Eu tô com poucas hotbar de vida, mano. Eu vou ter parado, Crazy. Tô treinando. Nossa, você tá treinando mesmo? Treinando. Eu acho que o seu treino não adiantou. Não, adiantou sim, porque eu só tô com 3 hotbar de vida. Ai. Não. Sai. Não. O que você tá tentando fazer, velho? Não. O que você tá tentando fazer? Você vai tomar dano de queda. Mano, ah não, você não vai fazer isso. Ah, você não fez isso. Você não fez isso, né? Ah, não, Crazy, sai fora. Você não fez isso, né? Nossa, e o Gax é forte pra miséria, mano. Nossa, você não fez isso, velho.
Nossa, ô galera, o Hajix, eles volta mais ladrão do que quando o saiu, mano. Que maluco pilantra, velho. Vem cá, vem. Mano, vem cá, que maluco pilantra, moleque. É fugir, né? Fugir, né? Nossa, quanto de vida você tá? Cá, ó, você tirou 3 coração, mano. Que? Vem. Ô, você é pilantra demais, moleque. Ah, não, vai fugir de novo, Cris. Ah, evolui Atômico X. Tinha regra, Cris, tinha regra. O quê? Tinha regra. Que regra? Ah, não, você vai roubar mesmo assim, Hajix. Não vou roubar, não, ó. Eu vou tirar. Então não vale Atômico X, então? Quer entrar nesse consenso? Calma, dá uma pausa aqui, ó. Certo. Vocês viram, né, galera? Ele tá roubando, ó. Ó, não vale nada com X o nome, tá? Nada com X o nome? Aham. E escolhe um alien aí que nós vai tirar um bagulho. Ó, trocar de alien vale ou não vale? Não vale também. Não vale? É, você fica roubando aí, né, mano? Eu tô roubando, eu vou de Blocksback, ó. Toma. Então eu vou de 4. Nossa, vai lá, 4 braços magrelo. É o Hulk magrelo? Toma ali, toma. Nossa, que 4 braços forte, meu Deus. Ih, querido, eu acho que você não vai dar, hein, mano. Acho que eu vou perder. Nossa, até combando assim mesmo, você não tá perdendo muito dano, não? Você me tirou uma barra. Eu perdi 3. Nossa, mosquei. Nossa, vem cá, vem. Nossa. Nossa, mas o combo tá complicado. Ah, né, é, pra ganhar vai ter que ser assim, né, velho? Vem cá. Beleza, eu tô com 3 hotbar só. Au. Meu Deus, saudade de sada, hein, mano? Calma aí. 2 hotbar. Ai. Uma hotbar. Ah, mano. Você é muito ladrão, cara. Você é muito ladrão. Eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Muito ladrãozinho, velho. O Hajix nunca muda. Vem aqui colocar o seu primeiro ponto, vai. Primeiro ponto medíocre, cara. Não, nem vem que não tem. O meu vô fala isso, galera. O meu vô tem 80 anos. Vai, Hajix. Carambolas, crazy. Eu fiz meu primeiro ponto. Gostou, né? Catapimbas, Hajix. Vai lá. Ó, vou tirar o meu primeiro aqui e... Super. Eu vou tirar um que eu vou ganhar do super. Definitivo, cara. Definitivo e super. Difícil, hein? O atômico normal vale? Atômico vale, mano. Eu tenho aqui alguns, né? Nossa, tem poucos aqui, mano. Mas o atômico... Cara, eu vou de atômico. Vamos aí? Vai de atômico? Então, crazy. Então, pra aguentar atômico, mano, eu vou com Enormossauro. Supremo, né? Ai. Quando você falar já, então. Ó, 1, 2, 3 e... Hajix, avante! Você é um vingador agora? Toma. Vem. Nossa, vem já cá, tirou vem. Uma hotbar. Nossa, então você é mais fraco que eu. Ah, eu... É sério? Eu achei que não era, mano. É sério? vem cá. Eu tô com uma hotbar de vida já. Não, o cara ficou surpreso que era mais forte. Ele é um alien supremo. Ó, o Mookie, ó. Mas você tá aplaudindo? Onde isso é o Mookie, velho? É que eu não tenho emoji de Mookie, mano. Ó, tirando de novo, ó. 1, 2, 3, Hajix! Mano, toma aqui agora. Peguei aqui... Nossa! Fusão de carne Trix e Blood Trix, mano. Ai, Atômico X não pode, né? Alien X... Ai, meu Deus. Tô fazendo uma avaliação aqui. Eu vou de Enormossauro, mano. E pelo visto, a minha avaliação vai ser... Enormossauro, cara, vai ser esse. De novo? Ah, não! Tá bom, então! Não, você quer ir com ele? Eu vou de Enormossauro mesmo, pode ir. Posso falar a verdade aqui que eu quero ir mesmo? Grava ataque. É um monstro. Pô, toda vez que eu gravo bem 10, eu fico com as músicas. Você já tá atacando, mano. Você é muito sujo. Eu esqueci. Não, já esqueci, tá valendo então, mano. Vem cá. Pode tirar e coloca o diamante aí, que você só tá me dando 1 de vida, mano. Não. Já pode tirar e coloca o diamante aí, mano. Não. Já pode tirar. Eu tô permitindo você tentar tirar e colocar o diamante. Eu vou roubar igual você. Não, eu liberei você fazer isso. Você não quis, mano. Nossa, esse acelerado. Ô, esqueci, mano. Acelerado tem nada de força e resistência. Mas ele tem umas 10 ativar de vida, sabia? Eu tô ligado. E toma ali 3-2. Ai, vai dar o óbvio, né, Hajix? Não, calma aí. Ô, Hajix, vamos supor que esse daqui é o jogo do Santos e Curitiba. O Santos tá ganhando, hein? Calma aí, que na Série B agora... Só coxa. Não gosto dessa palavra, vai. Eu não sou amigo dessa palavra. Vai. Você tá acostumado a ficar nela, eu não. Então, bom, Hajix, eu ganhei e toma ali. Opa, de novo o definitivo, mano, cara. Mano, calma aí. Você não tá entrando, né? Não, cara. Ah, então tá, ó. Já vem aqui, ó. Você é um mau perdedor. Você pergunta se eu não tô trolando, eu falo que não. E você pega um Omnitrix que é muito melhor que o meu e sai dando risada ainda. Poxa, lógico, peguei o melhor, valeu o quê? Então demorou. Se der outra, quando eu usei esse, eu vim de atômico, não foi? Mano, você usou atômico, é. Eu acho que dessa eu vou de blocks, hein? Cara, mas se bem que seu Omnitrix é muito mais forte que o meu. Deixa eu ver quanto tá o placar. 3-2, né? Tá 3-2. Eu acho que eu vou de blocks, mano. Cara, eu vou. Como que você foi, mano? Fazer o quê? Você vai ter qual? Como, qual mano? Que eu fui? Não vai ter como. 4 Enormossauro. Ah, eu vou de blocks, então. Vai. Tá valendo? Tá valendo, credo. Esse daqui, vem. Galera, é praticamente um round perdido meu, que ele já tira 2 hotbar de vida com tapa. Para de chorar. Toma. Tá chorando aí, Eu arranco muita vida? Eu tô vindo aqui de longe, chororó. Tô vindo de longe, chororó. Nada disso, né? Olha o chororó, esse combo que você tomou.
Não, é a sua sorte, é que seu Omnitrix é muito mais forte que o meu, mano. Mas que combo você tomou, velho. Oh, beleza, roleta aí, não vem bater não. Nossa, agora eu fiquei até triste. Nossa, eu também peguei um que eu não tinha tirado até agora, mano. Mas eu acabei de pegar aqui. E como esse daqui é o clássico, né, eu vou com o meu alien favorito do clássico. Toma. Mas vai com esse, cara. Eu queria, eu acho que vou com esse, mano. Pô, esse é forte, ele tem um monte de coração amarelo, não tem? Tem um pouquinho, mas quatro só. A absorção muda muito, pô. Quatro é absorção, você absorve o dano. Nem sei que é isso. Vai, tá valendo. Ó, um, dois, três, vem pra cá, velho. Vai ser assim, então. Toma. Você é muito sem vergonha. Você é muito sem vergonha, mano. Por quê? Mano, você é muito sem vergonha, mano. Não, calma aí, cara. Ah, mano, olha esse cara, velho. Olha esse cara, mano. Vai soltar poder aí, mano? Não, olha esse cara, toma. Mano. Não, quanto de vida você tá aí? Cara, mano. Olha o dano desse cara, mano. Toma. Ele deu dano? Dá, mano. Eu perdi quase duas hotbar. Meu Deus! Toma. Ah, dá o olé aí. Bobão. Dá o olé aí. O olé, ah. Sabe de onde vai ficar o olé? Ah. No placar. Toma. Vamos lá, que pode ser a rodada final, hein? Ah. Toma. De novo? Agora é sincero, hein? Eu tô pensando em de chama, mano. Nossa, não vou de chama, não. Essa, eu tenho uma boa chance. Porque se for os mesmos Omnitrix toda vez, igual o meu pra você, tem um Chakrapix lá dentro pra você ainda, mano. Nossa, eu vou ter que ganhar. Você vai ter que ganhar agora ou nunca, hein, nossa, mano? Nossa, eu vou ter que ganhar agora, velho. Nossa, eu vou ter que ganhar. Nossa, qual você vai? Você vai de friagem ou vou de quatro braços, mano? Nossa, calma aí então, né? Tá querendo apelar, eu poderia, né, ir de diamante, eu tô indo de quatro braços. Pelo amor de Deus, não acredito. Eu acho que eu vou de diamante. Ah, mano. Então eu também vou de diamante, então não tem jeito. Tá bom. Eu vou de atômico. E se eu for de atômico? Nossa, o cara já chegou a me arrebentando aqui, é, mano. Eu esqueci desse ataque. Eu vou de friagem mesmo, gostei. Eu vou de quatro braços, então. Eu queria usar quatro braços contra friagem, porque... Por que eu escolhi? Porque esse friagem é todo grandão, né, mano? Ele parece fortão, né? Quantas hotbar de vida você tem? Só uma dúvida. É 20. Tá bom, valendo. Eu tenho 8. Eu já falei pra você, eu tenho 8. Eu tenho acho que umas 7. Toma. Nossa, aí você já chapuletou, né, mano? Mano, agora... Aí você fazendo eu voar, né, mano? Agora você chapuletou já, mano. Vem cá, vem. Eu acredito. Toma aí meu poder aí, vai. Não, eu vou tentar desviar, mano, que senão eu não enxergo. Meu Deus, calma aí. Mano, é que... Ai, esse poder que eu fico voando. Toma! Ah, eu não enxergo. Aí, vai, fica aí. Eu não tô enxergando. Vem cá, sai. Eu não quero parar de voar, mano. Toma, beleza. Ai. Tô dando, mano? Mano, dá. Mas não tanto, né? Você tirou 4 coração. Ah, mano, olha isso, né? Eu tirei quanto? Você tirou uns 4 barras já, mano. Porque você, ah, não, mano, você me deixa stunado e não me bate, velho. Eu não consigo, eu tô voando, mano. Aí, ó, desse jeito aqui, se você fazer isso, dá pra você ganhar. Porque agora eu já tô perdendo uma barra. Toma. Ai, meu Deus. Como eu queria ter dado o Julin que tem fantasma. É, eu fico invisível, mano. Eu fico invisível. Toma. Eu não tenho. Ah, você tá querendo ir pra lá do Julinho? Toma. É, que lá tá invisível, né, mano? Toma. Quanta vida você tá ainda, mano? Mano, tenho 3 barras, velho. Caraca, moleque. Tá, já tô chegando de novo. Você tirou uma barra minha, mano. Você vai tirar a segunda. Cara, mano. Esse poder não vai dar, mano. Você tem 8 barras, hein? Toma. Não, se eu tinha 8 e perdi 2, eu tenho 6, né, Rajin? É, eu tenho uma, mano. Infelizmente pra você, então. Ah, mano, olha isso, velho. Olha esse poder, Crazy. Toma. Meu Deus, mano, não consigo parar de voar. Ah, toma você também. Toma você parar de voar. Parece uma barata voando. Ah, mano, eu não voar, mano. Parece uma barata. Olha lá, a barata lá. Ah, ele tirou o Omnitrix. Ai, galera. Deu o óbvio, né, Rajinx? Olha aqui, vem cá. Ó, o Kevin. E o Kevin pra mim. Ah, mano, eu ia ganhar. Voz misteriosa falando: o Rajinx é tão ruim, mas tão ruim, que ele consegue superar todas as realidades possíveis dele ganhar, velho. E ele perde. É, né? Impressionante. Ah, não. Fala alguma coisa aí pra voz misteriosa. Ô, voz misteriosa, vai se fuder.